deu 8 bolas. Rapaziada, eu tô com mais um vídeo de 8 ball blitz, né? É, um videozinho aqui de dicas aqui de como você tá botando um Gmail na sua conta aí, beleza? Você que tá com a conta aí anônima, né? Quando o jogo atualiza, galera, pode ser que você perda a conta aí. Então eu vou estar dando a dica aqui de como você tá botando aí o Gmail na conta aí, beleza? O Gmail, o Facebook, beleza? Passa na descrição do canal do Peneira Mito. Deixa o like, se inscreve no canal. Se quiser comprar fichas também aí, ó. Já tá aparecendo a tabela de fichas aí, ó. Dell Fichas, beleza? É nóis, deixa o like, se inscreve, compartilha. Então vamos aqui, galera, com a dica aqui, ó. Vou botar aqui. Você vê aqui nessas três pontinhas aqui em cima da tela, você está vendo aqui? Tela superior lá em cima, né, ó. Você aperta aqui, galera. Aí tem aí, galera, ó. Diminui aqui a câmera. Diminui a câmera, né, galera? Aí, galera, vocês estão vendo aí, ó. Entrar com o Facebook. Essa minha conta aqui, galera, ela é anônima, né, no caso. Adicionar Facebook. Você bota o adicionar Facebook ou criar um Gmail. Vamos lá. Aqui tem criar Gmail. Aqui é, ó. Entrar com o Gmail, galera, é quando você já tem um Gmail, tá ligado? Você só digita aqui e vai aparecer. Então vamos aqui. Criar Gmail. Você vem aqui, ó. Você bota um Gmailzinho fácil mesmo, galera. Tipo, seu nome for João. Ó, bota João. João a Alves arroba qualquer coisa ponto com, né? Você vai testando aí. Aí que você vai botar a senha, né? Você vai botar a senha 010, tipo aqui. Aí você aperta OK. Aí aqui você vai digitar a mesma senha, beleza? Você vai digitar a mesma senha aqui. Eu vou só dar um exemplo. Aí aqui você vai nesse nome aqui, criou, entendeu? Você vai aqui e cria, ó. Beleza? Só o exemplo aí. O Gmail não botei nem certo, mas o importante é você tá botando o Gmail na sua conta aí, para você não tá perdendo ela, porque quando vai vindo outras atualizações, aí acontece de você perder o acesso aí, beleza? Quero mandar um salve aí pro Gonçalo também, Val Cardoso e o Peneira Mito, beleza, galera? Então é só uma dicasinha aí. Espero que vocês tenham entendido aí. Deixa o like, se inscreve no canal. Passa na descrição. E fui.